Pedem-nos que desloquemos o ponto cor de laranja para 5,90 na reta numérica. Também podemos ver isto como 5 e 90 centésimas ou 5 e 9 décimas. Muito bem, vejamos. Aqui é 5,8 e aqui é 6,0. Uma maneira de ver isto é pensar que 5,9 fica precisamente a meio de 5,8 e 6,0. E reparem que aqui temos 5,90, mas é o mesmo que 5,9. Então é exatamente, exatamente a meio. Uma coisa interessante é vermos o que representa cada uma destas marcas. Bom, se isto é 5,8, e mais uma décima do que 5,8 é 5,9, e mais uma décima do que 5,9 é 6,0, podemos dizer que daqui até aqui é uma décima e de até aqui é outra décima. Então, cada uma destas, cada décima está dividida em 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 partes. Assim sendo, cada uma destas partes representa uma décima de uma décima ou uma centésima. Então, por exemplo, isto seria 5,81. 5,82. 5,83, 5,84, 5,85, 5,86, 5,87, 5,88, 5,89, 5,90. Seja de que forma for, acho que acertamos. Muito bem, vamos fazer mais alguns exercícios destes. Desloca o ponto cor de laranja para 2,87 na reta numérica. Muito bem, este é interessante. Aqui temos 2,8, aqui temos 3,0. A meio teremos, o meio é neste traço mais comprido, aqui temos 2,9. Para chegarmos a 2,87, fazemos o que fizemos no exercício anterior: cada traço destes corresponde a uma centésima. Então, se aqui é 2,8, aqui é 2,81. 2,82, 2,83, 2,84, 2,85, 2,86, 2,87. E podemos confirmar. Isto seria 2,88, 2,89, 2,9, que é precisamente o 2,90, que fica exatamente entre 2,8 e 3,0. Estou com bom pressentimento. Vamos verificar a resposta. Está certo. Depois de acertarmos na resolução do exercício, não faz mal ver as pistas que nos oferecem. Vamos ver como eles resolveram isto. Dizem, acima, traçamos uma reta numérica de 2,8 a 3,0, dividida em 20 partes iguais. Sim, parece-me bem. Vejamos a próxima pista. Dizem que a parte da reta é 3,0 menos 2,8. Que é duas décimas, depois dividimos por 20 e dá 0,01. Bom, é apenas outra maneira de dizer que cada parte destas corresponde a uma centésima, mas já vimos isso: 2,81, 2,82, 2,83, 2,84, 2,85, 2,86, 2,87. Vamos resolver mais um. Acho que ainda há mais pistas para pedir. Vejamos. Aconselho-vos a verem as pistas, a ver se vos fazem sentido, depois de terem tentado resolver o exercício. Vamos tentar. Vamos tentar resolver mais um. Vamos resolver outro. Desloca o ponto de cor de laranja para 0,27 na reta numérica. Bom, aqui temos 0,2 e aqui temos 0,3. Daqui até aqui, é uma décima que está dividida em dez partes, portanto cada uma destas partes é uma décima de uma décima, ou seja uma centésima. Então isto é duas décimas e zero centésimas. isto é duas décimas e uma centésima, duas décimas e duas centésimas, duas décimas e três centésimas, duas décimas e quatro centésimas, duas décimas e cinco centésimas. 2 décimas e 6 centésimas, 2 décimas e 7 centésimas. Isto é 2 décimas e 7 centésimas. Podemos ver ainda de outra maneira. Isto é 20 centésimas. Duas décimas são o mesmo que 20 centésimas. 21 centésimas, 22 centésimas, 23 centésimas, 24 centésimas, 25 centésimas, 26 centésimas, 27 centésimas. Muito bem! Vamos verificar a resposta. Vejamos o que dizem as pistas. Dizem que temos 10 partes iguais. Mostram-nos isso aqui. As 10 partes estão identificadas. Bom, espero que isto vos tenha ajudado. Convido-vos a tentarem resolver agora mais exercícios destes.